Fala galera, bem-vinda aí ao nosso canal. Boa tarde a todos. Se inscreva no canal, a sua inscrição é fundamental. Enfim, Gustavo Scarpa falou sobre o Fluminense. Enfim, ele falou e disse que é muito grato ao Fluminense. Disse que a sua saída não foi culpa dele, né? Ele queria que fosse uma saída pela porta da frente, mas ele também alega que o Fluminense não queria pagar o que devia a ele e também não queria liberar ele para o Palmeiras. Ele também disse sobre as provocações que ele faz nas redes sociais que é apenas futebol, né? E ele não tem nada contra a instituição Fluminense, ele é muito grato. E aí, torcedor, aceitaria o Gustavo Scarpa de volta? Acha que essa declaração dele é reconhecendo o seu erro, né, em sua relação com a torcida tricolor, é uma relação que ficou meio estremecida? O que vocês acham aí? Eu acho que foi sincero, eu acho que realmente se você olhar as redes sociais dele, você vai ver que ele é um jogador que tem muitas provocações, mas é dele mesmo. Ele tem um canal no YouTube, ele também faz umas situações de colocar o cubo mágico e tal. É um cara que come traquinas quando o Palmeiras ganha título. É um cara que pelo menos, mesmo vamos dizer assim, se realmente hoje está arrependido, eu acho que não tem por que não perdoar, né? Pela declaração dele. Quem quiser assistir tudo que ele falou, tá lá na Netflix. E eu acho que a torcida do Fluminense tem que aceitar sim a desculpa dele, porque realmente acho que quando você sai, né, você fala um monte de bobagem e tal, e você pode se arrepender. Aqui, quer participar do canal? O gatinho quer participar do canal. Então quando você sai, você quer se arrepender. Você tem o direito de se arrepender. Então, tipo, pode ser que ele tenha arrependido, né? Ele está em processo de saída do Palmeiras também, com uma cabeça mais madura. Eu acho que vale essas desculpas, sim, ao Gustavo Scarpa. Quero saber de você, torcedor tricolor, o que vocês acham? Deixe aí nos comentários, mas não deixe de se inscrever no canal, porque a sua inscrição é fundamental para a gente trazer mais vídeos, para a gente trazer mais conteúdo. Quanto mais inscritos a gente tiver, mais a gente vai representar vocês, mais a gente vai trazer conteúdo para vocês. Valeu, uma ótima quinta-feira, com muita paz, saúde e prosperidade. Beijo grande e até o próximo vídeo. Valeu, fui!